Rafael da Brasil Pieces. Hoje eu vou gravar um vídeo falando diferenças de materiais entre o PVC, o nosso PVC trançado, o PAD trançado e o PAD puro, tá? Porque a gente vê que muitos clientes fazem escolha errada, eles acabam indo por preço, não vem qualidade, não vem durabilidade, passam por cima aí de princípios básicos e esquecem que o que realmente é caro é a produção que está dentro do tanque. A gente já teve muitos clientes aí, muitos relatos de tanques que furaram, vazaram, no outro dia estava sem água no tanque e acabou perdendo aí 5, 10, 15 toneladas de peixe. Lembrando que o peixe hoje, em 2019, o preço dele aí está em torno do mais barato, R$4,50, R$5. Então você vai ter um prejuízo aí de 20, 30, 40 mil reais e você chegou a economizar lá no comecinho R$800, R$1.000, é uma puta besteira. E a gente vai mostrar um pouquinho desse material aqui na nossa empresa, tá? Então eu tenho os três materiais aqui, eu vou mostrar para vocês numa mesa branca que fica fácil de vocês verem. E mostrando a resistência a corte, resistência à pulsão, né, depois que o corte foi feito. Para vocês terem noção, eu tenho três materiais aqui. Nós temos o nosso PVC trançado puro. Chega mais pertinho aqui. Esse é o nosso PVC trançado. Eu cortei ele de um dos sacos de embalagem do nosso bolsão, tá? Que o nosso bolsão, o nosso tanque, ele vai embalado em outro tanque para proteger ele, tá bom? Esse aqui é o nosso PVC trançado. Vocês veem que eles têm... É um material que tem o poliéster no meio dele. Então vocês veem que ele tem fibras de poliéster trançando o material, aumentando muito a resistência a corte e a pulsão, né? Que seria rasgo. Esse aqui é o PVC puro de 1 milímetro, tá? Ele é o melhor PVC aí que vocês vão encontrar no mercado. É feito para tanque elevado circular, tá? Então esse aqui é o melhor dos melhores. Se vocês forem comparar com o 0,8 ou 0,6, 0,5 milímetros, muda totalmente, tá? Eu peguei o melhor de cada um. Eu peguei o meu PVC, o melhor do PAD e esse PAD trançado que o pessoal tá vendendo aí baratinho também, né? Você vê que só de pegar no material, né? Esse aqui já parece um papel, né? Você vê que só de pegar você já vê a diferença de qualidade do material. Bem, vamos começar pelo teste de vinco, tá? O que acontece? Só para vocês entenderem. Todo material, eles têm... Pode subir aqui para mim. Todo material, eles são soldados ou no local, ou eles são soldados na fábrica e mandados para vocês. Por que eu vou fazer esse teste? Porque nós temos muitos clientes que compram via Mercado Livre, compram à distância, e principalmente o pessoal de PAD dobra esse tanque e manda para vocês via transportadora. E esse material não aceita dobra, tá? Então eu vou mostrar para vocês. O PAD trançado, ele também não aceita dobra. Ele é resistente. Desculpa, pessoal. Esse material, ele não aceita dobra. Ele é resistente à dobra. E o PVC, ele é totalmente resistente à dobra e a corte, né? Lembrando que a Brasil Pieces, né, a gente já trabalhou com os três materiais. E hoje a gente decidiu ficar com o melhor deles, porque a gente sempre gosta de trabalhar com qualidade, né? A gente não gosta de trabalhar com material de segunda ou de terceira. Bem, vamos lá. Primeiro de tudo, PVC. Esse PVC aqui, ó, você pega, amassa ele. Quando você dobra, ele volta ao normal, tá? Isso a gente chama de memória. Esse material possui memória, então ele não enfraquece a estrutura física e química dele por tração, pulsão, qualquer tipo de força aplicado a ele. Então, quando você trabalha com um tanque, vamos falar de 200 mil litros, 100 mil litros, 50 mil litros, vocês têm que lembrar que ele pesa 100 toneladas, 50 toneladas. Então, às vezes, o que acontece? Você instalou o tanque, ele está lisinho. Bate um vento, ele forma uma dobra. Quando você põe a água aperta essa dobra e o material vinca. O PVC volta ao normal, né? Ele não enfraquece. PAD trançado. Vocês veem que só no barulho que o material faz,
já dá para perceber a qualidade, né? Entendeu? O que que acontece com o material? Então, você, ó, ele já está todo marcado. E onde ficam essas marcas, o material já está enfraquecido. Então, vamos supor, igual eu falei para vocês, formou um. Nossa, agora fica difícil. Formou um vinco. Lá, formou uma barriguinha. Meu, veio a água. Marcou o tanque. Ele já não volta ao normal. E vocês vão notar que tá vendo como ele já fica uma marca branca no material? Né? Esse material já tá marcado. Aqui ele já perdeu a resistência. E outro detalhe, eles falam que é um material trançado, só que esse material ele é trançado com o próprio material puro dele, tá? Então vocês veem que esse material que ele está cortado, ele não tem fio de nylon, não tem nada. Eles só pegam o material e faz como se fosse uma costura, entendeu? É, para quem entende um pouco aí de construção civil, materiais, sabe que quando você trabalha com um material único, a resistência dele é muito menor. Apesar que esse material ele é trançado, isso já ajuda bastante. É, só que mesmo assim, não adianta nada você trançar ele com o próprio material dele. Então a resistência dele não é igual à resistência a corte de um material que é composto por dois ingredientes, né? Que é composto pelo PVC e pelo poliéster, tá? 13, 15. Agora, o PAD, Um tá? só. Esse PAD, esse aqui é o PAD trançado, esse aqui é o PAD puro e esse aqui é o PVC, tá? Para vocês não confundirem. Então, o PAD puro de 1 mm, se você pega ele e Já. amassa ele, o que que vai acontecer? 306. Entendeu? Ele não tem memória nenhuma. Então ele não volta ao normal. E o pior de tudo, ó, por exemplo, ele fica muito marcado, tá vendo? Ele fica muito marcado mesmo. E como ele perde totalmente a resistência. Para vocês terem noção, depois eu vou colocar enquanto eu falo aí um bolsão que eu tenho aqui em estoque. Que na época que a gente trabalhava com esse material, eu estava tentando manter ele em estoque para ter pronta entrega para vocês. E só de deixar ele no estoque, ele já criou, onde ele vincou assim, ele já criou furo. Então esse material, infelizmente, ele tem resistência zero à dobra, né? Bem, vamos lá, vamos começar com esse aqui. Resistência a rasgo. Thiago, você me dá uma força? Só vou chamar uma ajuda aqui que eu não consigo fazer sozinho. Ó, segura aí. Resistência a rasgo. Esse aqui é um estilete de construção civil, tá? Então é um estilete muito afiado. Vocês vão ver a força, ó. Vou segurar aqui. Olha, você pode notar, mas eu só preciso do número. O meu é meio suporte. Vocês veem? Esse material, o PAD puro, ele é resistente a corte, tá? Vocês veem que ele é resistente a corte. Então, ele não chegou, ele marcou aqui do outro lado, mas ele não chegou a furar. Então, qual que é o grande problema do PAD? E lembrando que isso aqui é de 1 mm, tá? Ele é o PAD mais caro que tem. Então, aqui, ó, onde ele marcou, ó, vocês veem aqui, ó, ele não chegou a furar, só que ele já está com a resistência comprometida. Ó, força zero. Eu consigo cortar ele na mão. Consegue cortar ele na mão. Aqui, ó, eu não passei o estilete, vocês estão vendo? Então, aonde ele já tem uma fissura, para ele abrir, é super super fácil. Só para ninguém falar que está sendo um teste injusto. Só um segundinho. Pronto. Ó, só esse corte. Perdão. Calma aí que tá meio pequenininho aqui. Isso. Ó, eu consigo abrir ele na mão. Tá vendo? Consigo abrir ele na mão. Agora, vamos lá. PAD trançado. O PAD trançado ele é o menos resistente de todos a corte. Ó, mesma força. Eu não estou basicamente fazendo força nenhuma, força zero. Vocês veem que, ó, ele já rasgou. Já está tudo furado, tudo rasgado. Ah, perdão. Ó, PAD trançado. Com a mesma força que eu fiz, ele não furou, não rasgou. Ele marcou bastante, né? Tanto que se fizer uma dobrinha assim, já era, né? O material já está comprometido. O PAD
trançado. Não sei se consegue pegar, mas ele já tá todo... Já rasgou, né? Ó, tá vendo? Ele já tá com buraco. Só que é o seguinte, ó. O PAD trançado, eu faço força, ele abre. Só que, ó, olha agora. É, ele acaba abrindo, né? Não tem jeito. É. Só que ele é muito mais resistente do que o PAD puro. Agora, só pra não falar que é injusto, segura aqui, Thiago. A gente pega o material, faz um cortinho. Ó, só que... Ó, veja bem, ó. Agora... Bem, na verdade, eu fiz muito mais força do que o PAD normal, só que nem tanta força assim. E só pra vocês verem como esse material ele é feito, ó. Eles pegam o PAD puro, né? Estica ele até ele formar fibras e eles fazem um trançado dessas fibras, tá vendo? Ele interlaça as fibras e aplica uma resina aqui, creio que seja tóxica, né? Espero que seja tóxica, mas eles aplicam uma resina em cima para impermeabilizar ele, né? Que se não aplicasse essa resina, o tanque ia vazar. Um grande problema. Ah, Rafael, por que você parou de trabalhar com o PAD puro? Eu parei de trabalhar com PAD puro principalmente por causa dos vincos. Eu não conseguia manter em estoque, eu tinha que ir até a obra do cliente soldar. E seguinte, igual eu falo, você está com o tanque lá com uma dobra. Essa dobra do PAD eu não consigo nem desfazer ela, tá? Eu não consigo puxar ela, porque o material ele é muito rígido. E se ele criar o vinco com a pressão da água, ele vai estragar, tá? Pode demorar 6 meses, pode demorar 1 ano, mas ele vai estragar. Por que eu parei de trabalhar com o PAD trançado? Porque ele é muito frágil, frágil em questão de furo, e porque a solda nele não pega legal, entendeu? Nesse material tinha muito problema de solda, né? Então, vamos supor, a solda, o que a gente faz? A gente põe um material em cima do outro, passa a máquina e ele solda. Cara, eu consegui abrir a solda dele na mão. Você pega aqui, ó, você força e ele abre. Então eu estava com muito problema de solda, e principalmente por ele ser um material muito fino, muitas vezes onde a máquina passava, ela já fragilizava o material, e esse material ele abria depois, tá? Ele rasgava depois. E lembrando, a pulsão dele fica bem... é um intermediário, né? Ele é bem mais ou menos. Bem, tchau! Agora, o PVC. Então, o PVC, você força. Ó, ele marcou, só que ele não chegou a furar, ó. Mas tá vendo aqui, ó? Aqui já ia dar um vazamento. Tá vendo aqui, ó? Ó, ele fez um furinho. Só que, o que que acontece, ó? Não dá pra abrir, nem ferrando, gente. Por quê? Como você tem um fio de poliéster... Tá vendo? O fio de poliéster, ele segura muito a pulsão. Então, pra você rasgar... Calma aí, segura aqui, Tito. Pra você rasgar... Deixa eu cortar mais um pouquinho... É um material bem difícil. Aqui não vai dar pra rasgar. Ó, pra vocês falarem. Vai, puxa de um lado, puxa do outro. Puxa, caralho. Não dá. Então, pra você rasgar, ele não rasga, entendeu? É um material muito difícil de rasgar. Então, ele é um material bem complicado de se fazer o rasgo. E assim, resistência... a corte, ele é infinitamente, mas infinitamente superior ao PAD trançado. Ele é inferior ao PAD puro, tá? Mas pouquíssima coisa, tá? E assim, vantagem. Eu consigo manter ele em estoque, né? Esse bolsão, para vocês terem noção, eu cortei esse pedaço da sacola que cobre o nosso bolsão. De um bolsão que eu já tô há 1 mês, né, com ele em estoque, de 200 mil litros. Então eu consigo manter ele em estoque, ter pronta entrega para vocês. E o material ele é muito mais leve, tá?
Esse material ele tem a mesma resistência, né, nas especificações, ele tem a mesma resistência a corte que esse material, tá? Só que ele tem menos da metade do peso. Então, assim, para eu instalar um bolsão de 100 mil litros desse material do PAD puro, eu precisava de 8 a 10 pessoas para carregar ele, tá? Desse material de 100 mil litros, em 2 pessoas você leva, tá? O PAD trançado também, assim, ele é muito mais leve, ele é metade do peso do PAD normal. Cara, em 2 pessoas você leva tranquilo, no máximo 3. Só que assim, não recomendo muito. Ó, gente, a Tamires deu uma ideia legal, a gente testar a pulsão aqui, ó. Beleza. Então vocês viram que ele trabalha um pouco, o material. Ó, o PAD puro. Vocês veem que ele fura muito fácil. E o PVC, calma aí, só deixa eu ver que eu passei a faca nele 10 vezes aqui. Então vocês veem que o PVC ele trabalha muito mais do que o PAD puro e o PAD trançado também, a resistência a furo. Foi mais um vídeo demonstrativo. E aí, pessoal, aproveitando que para você que já assistiu até o fim, quando vocês forem comprar o bolsão, o que importa é o quê? Vocês saberem a qualidade do material. Ah, e outra dica. Tem muitas pessoas que vendem o bolsão e não põem ilhós nele, tá? O que é ilhós? Ilhós é aquele anelzinho que tem no tênis, tá? Então, o que você vai ter que fazer num bolsão de PAD? Você vai ter que furar ele para travar ele na sua estrutura. Você faz um furo, passa um arame e trava ele na estrutura de ferro, estrutura de madeira, o que seja. O PAD trançado, eu não conheci nenhuma empresa que trabalha com ilhós. Então acontece a mesma coisa. Você vai furar, vai passar o arame, o elástico, o que for. Só que lembra a resistência à pulsão? Então, todo o tanque, ele faz, vamos supor, um tanque de 150 mil litros, ele faz 150 mil quilos de força empurrando para baixo. E quando você já tem um furinho desse, ele é um ponto de fragilidade. Então, aí vai vir naquela resistência de pulsão que a gente fez o teste. E o nosso material, eu vou colocar enquanto eu falo, o ilhós dele não é igual de tênis, tá? O nosso ilhós ele é injetado. É outra qualidade. Então, fica esperto. Você que vai comprar um tanque, um reservatório de água, algo do tipo, pega toda a descrição, gente. Pega o que vai, o que não vai, porque, vamos supor, a Brasil Pista a gente trabalha com o tanque completo. Então, vai a grade, vai o bolsão, vai o ilhós, vai o arame galvanizado com cobertura de PVC, vai o baby de proteção, vão os cabos de aço, travas, esticadores, ralo de fundo, vai tudo, tudo, tudo. Aí você compara o nosso preço com um cara que ele manda, vão os postes de aço galvanizado a fogo, tá? Então, ele é 3 vezes mais resistente do que o galvanizado a frio. Então você pega e você compara o preço. Eu tive um cliente essa semana que falou: ah não, seu preço está muito acima. Só que ele mandou a foto da estrutura do concorrente, era uma fita, que é a mesma fita que eu uso para travar caixa de papelão. Então o cara está comparando uma puta estrutura de tanque, de cabo, com um cara que põe tela de galinheiro, trava com uma fita de PVC feita para travar caixa. E meu, o poste dele era um cabo, um ferro de construção normal, né? Um ferro menos da grossura do meu mindinho. Com uma mangueira coberta em cima. Aí você fala, porra, meu, não tem nem como comparar, né? Então fica esperto, compara direitinho o que vai, a qualidade do que vai. Porque igual eu falei pra vocês, depois que tá 10 toneladas dentro do seu tanque, esse tanque estoura, além de comprometer toda a sua infraestrutura e você perder aí mais de 20 mil reais em peixe, aí você depois vai chamar a gente, como já chamaram muitas vezes, pra gente vender a estrutura e você só usar o bolsão do concorrente. Isso aí é muito comum, tá bom? Então fica esperto, se vocês tiverem alguma dúvida, deixa aí no comentário, e se precisar de projetos, consultoria, estruturas, liga pra gente no 11 2021 5593.
ou no 11 20 21 23 72 ou manda um WhatsApp no 11 94704 4219. Perdão, e também tem o WhatsApp 11 94704 8697. A gente atende o Brasil inteiro, então vocês entram no nosso site, vocês vão ver um mapa com todos os nossos projetos. E se precisar de reforma, eu sinto muito, vai ter que gastar o dobro de novo, mas chama a gente que a gente reforma com todo prazer, tá bom? Obrigado, é isso aí.